Por falar em amigo, hum. mudando de tema, puta, até lembrei de um tema legal aqui, ó. nem estava aqui na minha pauta. Eu conheci um tempo atrás um rapaz muito legal, que é o Edu Duarte, que ele é, é fisiculturista natural, ele é atleta natural. Legal. Vou mostrar para você aqui. ó. Caramba, eu conheci ele já. Cara, e eu acho um absurdo. E, eu, e tem um cara, físico incrível, conheço ele. Moleque do bem demais, assim, um gente demais. boa demais. Quarta é, tá físico. Como é que é, é essa coisa do fisiculturismo natural, assim? Como é que você vê isso? Assim? Ah, o problema do fisiculturismo natural aqui no Brasil é que ainda não tem competições muito bem definidas. Então, para você competir como um natural aqui, é, você não tem eventos expressivos. Você vai ter que ir fora, nos Estados Unidos já tem até federação. É mesmo? É. E aí você natural competir contra uma pessoa que você não tem segurança se ele é natural ou não, você corre o risco de ter uma pessoa mais desenvolvida. O problema é que o fisiculturismo, na, os grandes campeonatos, o, os eventos mais importantes, ele não tem doping. Então, aí você fala assim, pô Renato, não seria legal ter uma federação natural, essas coisas? Eu acho que tudo é legal quando você tem público para isso. Uhum. Então, se esse movimento de atletas naturais começarem a aumentar, pode ter certeza que logo aí teria uma federação de atletas e de campeonatos para atletas com doping, né? O que, que vai ser? Ah, o que, que seria um campeonato de atleta natural? Antes de ele subir no palco, ele vai ter que fazer um exame de doping. Ele pode subir no palco, fazer um exame de doping. Passado os resultados, se o doping dele tiver tiver positivo, ele perdeu o título. É a partir da, da da fiscalização tem que ser altíssima também, né? Porque às vezes uma ah, coisinha é, é... é igual de Olimpíadas. Aí você tem que vir com o um comitê da Wada, por exemplo. Isso é muito louco. Tem uma parada que eu vejo também que eu acho muito legal. Eu não sei se você já conversou com alguém também, que é o pessoal que faz fisiculturismo vegano. Tem é O galera que é vegana aí. Tem... É um desafio também, né? Porque as proteínas de alto valor biológico, na sua maioria, são proteínas animais. Então bater taxa de proteína de alto valor biológico com proteínas vegetais é um desafio. Não é impossível, tá? Qual é a grande diferença de um vegano para uma pessoa que, que come carne? A disciplina. Hum. O vegano vai ter que ser muito mais disciplinado e muito mais estudado, porque ele vai ter que ter um profundo conhecimento para realizar o pool adequado de proteínas. Ele não pode comer uma fonte de proteína só, ele tem que comer várias fontes de proteínas vegetais para alcançar o range, o total de aminoácidos essenciais que ele precisa. Mas é legal isso, né? Você vê o quanto que o turismo cresceu. é muito legal. A ponto de ter... Pô, Categorias. A... Isso é muito doido. Muito legal. Isso é muito legal ver o quanto a galera gosta e quer praticar de jeitos diferentes, legal. né? Eu acho, eu acho muito divertido. E esse que você acabou de assistir foi um corte do nosso podcast com o Renato Cariani. Se você quiser assistir o episódio completo, clica aqui do lado e aproveita o nosso cupom podcast PODCASTMHM para 40% de desconto em tratamento para queda de cabelo na Manual. Link na descrição do vídeo e no primeiro comentário fixado.